Canal 616. Cami, começou o programa. Aham. Cami, o pessoal tá esperando. Aham. Você não vai se apresentar, não? Oi, eu sou a Cami. E eu sou o Coveiro. E esse é o Canal 616. É, e se vocês perceberam, a gente tá numa correria completa por causa da produção do MD. Você não sabe o que é o MD? Você não tá acompanhando o site, né? Mas a gente é bonzinho e vai mostrar pros desavisados. MD é o Marvel Day, um dia inteiro dedicado aos fãs da temática Marvel, seja em quadrinhos, desenhos, cinema, jogos e colecionáveis. Ao nosso conhecimento, é o primeiro encontro de fãs de Marvel realizado no Brasil, fruto da associação do nosso site Marvel 616 com a loja Coleciona Brinquedos. Vamos contar com exposição de coleções de action figure de customizadores, concurso de desenho e de fantasiados, além de ciclo de palestras com a presença de André Morelli, autor do livro Super-Heróis nos Desenhos Animados e Super-Heróis no Cinema e nos Longas-Metragens de TV, editores da Panini, que estarão conosco fazendo uma mesa redonda junto ao público. Adriana Mello, desenhista de diversos títulos. Desconto na linha Marvel em toda a loja, além de prêmios, surpresas e muito mais. O MD acontece no dia 19 de junho, sábado, na loja Coleciona Brinquedos, na Rua Augusta, 2299, pertinho da Paulista, das 10 às 19 horas. Cami, o programa voltou. Oi, eu sou a Cami. Não, Cami, o programa voltou, mas tá no bloco de filmes. Ah, filme! Filme, vamos falar do Homem de Ferro. Eu sei que o filme já foi, mas vamos falar das repercussões, né? Olha, eu tenho aqui que o filme do Homem de Ferro 2 rendeu nos Estados Unidos, até agora, 262.970.000 dólares. Fora dos Estados Unidos, ele rendeu 276 milhões, o que dá uma soma de 538.970.000 dólares no total de rendimento até agora. Tá chegando perto do primeiro filme. É, já tá um pouquinho atrás no ranking total do primeiro filme, mas ainda não acabou, ainda tem lugar exibindo. Inclusive, foi um dos filmes com mais salas de cinema exibindo até hoje. Ah, isso é verdade. Bom, falando do Homem de Ferro, vocês viram a cena final, né? Por favor, se não, volta lá e assiste, do Thor. Então, que é um prelúdio para começar o filme do Thor, a primeira foto que a gente teve de notícia do Thor era aquela da armadura do Destruidor, que o Odin usa, que pode destruir qualquer Asgardian. A gente ainda não sabe onde é que ela se introduz no filme. É, não é nada oficial. É uma surpresa ainda. E depois até veio aquela foto que vocês devem ter visto no site, do próprio Chris Hemsworth usando a fantasia do Thor, que aliás é aquela fantasia mais atual das HQs. Isso, o Olivier Coppi desenhou e tal. Super bacana. Ele ficou um pouco preocupado, o ator, achando que ia ser desconfortável, mas ele disse que depois que ele viu o resultado final, ele achou bem bacana. Yeah, we started in January. We're 3/4 of the way through at the moment, and going really well. Okay, so do you have the horn? Do you have the hammer? I have the hammer, and I have. It's pretty true to the comics. I have a long blonde wig and nice big red cape and all sorts of armor and interesting bits and pieces. So. You know, fantastic. Where's it shooting? New Mexico and Los Angeles. Been back and forth for the last couple of months. How is he going to stay true to his story? Yeah, yeah, there's a few sort of, I mean, there's so many different versions of the comic books anyway, and then they sort of, you know, bonded quite a few of them to form this particular story, but it's all very true to the original stuff. Ah, Cami, a gente tem que falar das novidades do filme do Capitão América, que são justamente as contratações que o filme teve recentemente. A gente já tinha o Chris Evans para viver o Steve Rogers, a Hayley Atwell para viver a Peggy Carter e o Sebastian Stan para viver o Bucky, que é o companheiro do Capitão América.
A grande novidade aqui é finalmente a confirmação do Hugo Weaving para viver o Caveira Vermelha, grande vilão do filme. Só que não será o único vilão do filme. Recentemente foi dito que a Nzola também estará no filme e será vivido pelo Toby Jones. Para quem não sabe, o Toby Jones, ele é um ator anão. Ele aparece em muitos desses filmes de ficção científica, né? Como recentemente aquele elfo Dobby de Harry Potter, exatamente, ele mesmo. Temos também as recentes contratações de Dominic Cooper, que havia se descartado para vir o Fando no filme do Thor, mas deu complicação para a contratação dele, então ele teve que deixar para trás. E ele assumiu agora o papel do jovem Howard Stark. Ou seja, isso confirma aquela suposição de que provavelmente teremos o pai do Tony no filme do Capitão América. E a última notícia que temos, e pra mim é melhor, é que Tommy Lee Jones, o Sam Gerard do filme Fugitivo de U.S. Masters, estará no filme do Capitão América. A gente não tem ideia de que personagem virá no filme. Dizem por aí que ele viverá o General Chester Phillips, que foi o militar responsável por colocar o Steve Rogers no programa de Super Soldado. Ah, e tem uma notícia de última hora. Saem nos desenhos dos uniformes do Capitão América e do Thor nos cinemas. Confira. E com isso já dá pra ter uma ideia do que será o filme dos Vingadores. Agora vamos procurar aqui uma última notícia de X-Men First Class. Pra quem não sabe, o diretor Matthew Vaughn, que escreveu X-Men Ultimate por um tempo. E ele já tem o primeiro anúncio de ator contratado. Que é justamente o James McAvoy, do filme O Procurado. Muito bom esse filme. É, senão, aquele personagem que contracenou junto com a Angelina Jolie, né, o Wesley Gibson, vai ser o Professor Xavier nos cinemas. Alô? Oi, João. É, peraí. Cordeiro, é o João? Perfeito. Manda ele pra ficar a parte de animação do programa. João? Oi? Ah, você pode apresentar a animação agora do canal? Tá. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes a Spider-Man. E aí pessoal, aqui é o João, e agora a gente vai falar das animações Marvel. Quando o DVD e o Blu-ray da animação Planet Hulk, dos estúdios Marvel e da Lionsgate, chegaram às prateleiras dos Estados Unidos, vieram com uma novidade incluída. Um pequeno trailer de Thor, Tales of Asgard, a próxima animação da parceria entre os dois estúdios, estrelando ninguém menos que o Deus do Trovão, Thor. Como você pode ver em parte do trailer, por motivos de direitos autorais a gente não pode veiculá-lo na íntegra, o Thor da animação é uma versão adolescente do filho de Odin. Se quiser vê-lo completo, basta visitar nossa seção de animações no site. Prometido para uma data anterior, Thor: Tales of Asgard vai aproveitar o lançamento do longa-metragem baseado no mesmo personagem e será lançado apenas em 2011.